está a ver os nossos vídeos no YouTube, está na internet, pois bem, então clique no botão subscrever e terá acesso a todos os vídeos que nós vamos colocar em primeira mão, primeiro que todos os outros, vai receber uma mensagem. Por isso, clique no botão subscrever. Conto consigo. Tchau.